Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos iniciando o nosso roteiro de Minas deste sábado e vamos ficar aqui na capital. Vamos ficar aqui em Belo Horizonte, porque você vai conhecer detalhes e vai conhecer também a importância desse bairro tão tradicional da capital, que é o bairro Cidade Nova. É isso que você vai ver hoje conosco no roteiro de Minas. O bairro Cidade Nova. Vamos até lá. A cidade de Belo Horizonte foi projetada ao redor da Avenida do Contorno. A capital, até meados do século XX, era composta por grandes fazendas que abasteciam a cidade. Uma dessas fazendas era Retiro Sagrado Coração de Jesus, que pertenceu à família Carvalho da Silveira. Os Silveiras abasteciam a cidade com diversificados alimentos. Apenas sal não era encontrado em suas propriedades. Mas, inevitavelmente, Belo Horizonte precisava crescer. E foi a partir disso que, em 1960, o fazendeiro proprietário do Retiro Sagrado Coração de Jesus, José Cândido da Silveira, resolveu desfazer-se de suas terras, firmando parcerias com empresários do setor imobiliário. Foi nesse momento que surgiu o bairro Cidade Nova. No início dos anos 70, havia muito mato no Cidade Nova e seu entorno. Tanto é que as crianças da época brincavam bem no meio da Avenida Cristiano Machado. A família de José Cândido da Silveira, com medo de ter as suas terras invadidas, doaram parte de seus terrenos. Foi um desmembramento, inclusive até hoje tem a sede da fazenda, não sei se foi visitada por vocês, perto da Feira dos Produtores, né? Era uma parte dessa antiga fazenda. Tinha conexão, a conexão de Belo Horizonte com o Sabará era feita pela atual estrada ali do Horto, né? Pegando parte da atual José Cândido da Silveira, justamente em homenagem a esses primeiros proprietários daqui. E é curioso notar também que o primeiro nome da avenida atual, José Cândido da Silveira, que é uma das principais rodovias que dão o escoamento aqui ao centro de Belo Horizonte, ela se chamava Avenida Borba Gato, em homenagem ao grande bandeirante que fez a fundação de Sabará. Posteriormente se mudou em homenagem aos proprietários, se mudou para José Cândido da Silveira. O crescimento explosivo do Cidade Nova se deu a partir do investimento do poder público municipal na construção e recuperação da malha viária e do acesso aos bairros que surgiam através da construção, em 1971, do túnel Lagoinha Concórdia. Já em 1977, com o segundo reparcelamento da fazenda, o bairro, até então residencial, viu surgir os primeiros edifícios que começaram a atrair comerciantes. Com eles vieram a Feira dos Produtores, as modernas redes de fast foods, supermercados, bancos, shoppings, restaurantes, pizzarias, hotéis, clínicas diversas, drogarias, lavanderias, academias de ginástica, cursos pré-vestibulares e cursos de idiomas. José Cândido da Silveira foi uma das figuras mais importantes do Cidade Nova. Uma das avenidas principais do bairro tem o seu nome como forma de homenageá-lo. Quando a família do meu avô foi desapropriada, né, eles compraram aqui, na região aqui do lado leste de Belo Horizonte, onde se criou a fazenda Coração de Jesus, Retiro Coração de Jesus. E abrangia o bairro Silveira, o bairro União, o bairro Bairro da Graça e hoje o bairro Cidade Nova. Era uma fazenda de 36 alqueires. E aqui eu passei grandes momentos da minha vida. O bairro cresceu, foi em torno do bairro, da fazenda, foi urbanizando, foi enchendo de população. Aí não teve outra alternativa a família de fazer a urbanização também e aprovar o projeto e dividir os lotes. Eu cresci no meio desse desenvolvimento, vendo a abertura das ruas, a colocação das manilhas para canalizar os córregos que tinha aqui. A coisa foi evoluindo. Hoje é um bairro que, como nós estamos sabendo, é um bairro que tem vida própria. Uma outra beleza do bairro é o Parque Cidade Nova, também conhecido como Parque Marcos Mazzoni, com uma área de 14 mil metros quadrados.
Sua criação se deu em 1990 através do movimento da comunidade local, liderado pelo artista plástico Marcos Mazzoni, com o nome de Parque Ecológico e Cultural da Cidade Nova. Mas em 2003, seu nome foi alterado para Parque Ecológico e Cultural Professor Marcos Mazzoni, em homenagem ao artista plástico, que morou durante anos no bairro Cidade Nova e contribuiu com esculturas, peças de jardinagem ainda encontradas no local. Estamos mostrando hoje o bairro Cidade Nova na capital. Nós vamos para os nossos comerciais. Já já o Roteiro de Minas estará de volta. Não saia daí! A Clínica Odontológica Garcia Papini é referência no bairro Cidade Nova. Com 22 anos na região, contando com profissionais que atendem nas áreas de odontopediatria, implantodontia, ortodontia, endodontia, prótese e estética dental. Clínica Odontológica Garcia Papini é referência em odontologia, porque ela e sua equipe entendem que saúde bucal é essencial para o bem-estar das pessoas. Fone 34632834, Cidade Nova, BH. A Cotidiano Imobiliária, localizada no bairro Cidade Nova, há mais de 20 anos no mercado, com excelentes instalações. Atende com conforto a todos os seus clientes. Profissionais treinados e capacitados, garantindo qualidade nos serviços prestados, proporcionando tranquilidade e segurança no fechamento dos negócios. Completa assessoria jurídica, além de venda e locação de apartamentos, casas e lojas em vários bairros da capital. Cotidiano Imobiliária, fone 34811330, Cidade Nova. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Por onde você quer começar o seu sonho? Pela cozinha? Pelo banheiro? Ou uma casa toda nova? Seja qual for o seu sonho, a distribuidora Cristiano te ajuda a realizar. Mais de 18 mil itens em bricolagem, construção, jardinagem, acabamento e até utilidades para o lar. E você pode dividir em até 12 vezes com menor taxa. Distribuidora Cristiano, construindo sonhos e lares. Rua Ponta Grossa, no Milionários. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. Localizado na região central de Sarzedo, o Posto Sarzedo é excelência em atendimento e qualidade. Há 41 anos no mercado, o posto oferece combustíveis de alta qualidade com atendimento personalizado e facilidade de pagamento. Trabalha com todos os cartões de crédito. Posto Sarzedo, Rua José Luiz Rezende, 195, Centro de Sarzedo. Fone 3577-7188. Rodízio de churrasco e a tradicional culinária mineira na churrascaria e lanchonete Búfalo Grill, onde você pode saborear todas essas delícias todos os dias da semana. A churrascaria conta com um amplo e confortável espaço e, claro, com o melhor atendimento da região. Em breve, entrega de marmitex. Rua José Luiz Rezende, 195 Centro. Fone 3522-9498. O nosso passeio pela capital continua. Estamos hoje no bairro Cidade Nova, em Belo Horizonte. E vamos continuar mostrando um pouco da história curiosa do bairro Cidade Nova. Quando falamos do bairro Cidade Nova, logo lembramos da Feira dos Produtores. Agora, nós vamos conhecer a feira. A história da Feira dos Produtores iniciou em 1950, através da União de Produtores para distribuir hortifrutos no bairro Lagoinha.
A feira funcionou ali até 1981, quando deixou o terreno para a construção da estação do metrô da Lagoinha e foi realocada em um terreno cedido pela prefeitura no bairro Cidade Nova, onde está até hoje. Era o que faltava para impulsionar ainda mais o crescimento do bairro. Com 4.800 metros quadrados e 108 lojas, a feira oferece uma diversidade de produtos, como artesanato, materiais de construção e elétricos, utilidades do lar, mercearia, laticínios e massas, açougue, artigos para festas, aviamentos, tabacaria, relojoeiros, chaveiros, salão de beleza, bares e, claro, o seu grande e eterno carro-chefe, os hortifrutos. A religião caminhou lado a lado com o crescimento e desenvolvimento do Cidade Nova. A exemplo disso é a paróquia de Santa Luzia. O padre João de Deus Dantas está à frente da instituição há mais de 30 anos. O padre e a igreja são referência para os moradores novos e antigos do bairro. O padre João desenvolve um belíssimo trabalho na região há vários anos. O nosso trabalho aqui, desde o início, foi tentar formar uma comunidade consciente, falando da importância que significava as pessoas que formam um novo bairro estarem unidas com o espírito de participação para um verdadeiro espírito comunitário. Nesta linha, nós procuramos atuar junto aos poderes públicos para conseguir alguns benefícios em favor dos moradores, como, por exemplo, o transporte, a questão de lojas comerciais. Depois, formamos aqui a Ação Social e Paroquial Cidade Nova, que é a entidade representativa do bairro desde essa época. É isto mesmo, hoje o roteiro de Minas na capital. Dentro de instantes estaremos de volta e você continuará assistindo o Roteiro de Minas, destacando o bairro Cidade Nova. Até já! A Clínica Odontológica Garcia Papini é referência no bairro Cidade Nova. Com 22 anos na região, contando com profissionais que atendem nas áreas de odontopediatria, implantodontia, ortodontia, endodontia, prótese e estética dental. Clínica Odontológica Garcia Papini é referência em odontologia, porque ela e sua equipe entendem que saúde bucal é essencial para o bem-estar das pessoas. Fone 34632834, Cidade Nova, BH. A Cotidiano Imobiliária, localizada no bairro Cidade Nova há mais de 20 anos no mercado, com excelentes instalações. Atende com conforto a todos os seus clientes. Profissionais treinados e capacitados, garantindo qualidade nos serviços prestados, proporcionando tranquilidade e segurança no fechamento dos negócios. Completa assessoria jurídica, além de venda e locação de apartamentos, casas e lojas em vários bairros da capital. Cotidiano Imobiliária, fone 34811330, Cidade Nova. O Clube Pousada Recanto da Mata é o lugar ideal para você e sua família passarem dias de muito descanso e lazer. Com uma área de 23 mil metros quadrados de muito verde e aconchego, o clube dispõe de piscinas, quadras, campos de futebol, playground, além de 10 chalés para você e sua família. Clube Pousada Recanto da Mata, um paraíso pertinho de você. Reservas, fone 3135772084. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira, no self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal, aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. E o nosso Roteiro de Minas de hoje continua aqui na capital, destacando para você o bairro Cidade Nova. Você está vendo aí coisas interessantes do bairro Cidade Nova, não é isso? E
agora você vai ficar conhecendo duas escolas importantes no bairro Cidade Nova. Harmonia Estúdio de Dança e também o Instituto Educacional Acalanto. Confira agora conosco. Promovendo a educação com sensibilidade e responsabilidade, o Instituto Educacional Acalanto foi fundado há 31 anos e tem formado cidadãos pensantes e conscientes de seu papel na sociedade, ensinando aos seus alunos, desde pequeno, a valorizar as diferenças entre as pessoas sem fazer distinção. O meu trabalho aqui é totalmente voltado para atender as crianças, aos pais, né? O tempo todo eu vou à sala, eu converso com as crianças, eu brinco com elas. A gente tem esse atendimento bem pessoal. Com infraestrutura de ponta, a Acalanto conta com salas amplas, arejadas e decoradas de acordo com a idade de seus alunos. A escola conta também com professores e funcionários altamente qualificados que cuidam do bem-estar de cada criança. A gente tenta fazer jus ao nome Acalanto. A gente tem um trabalho individualizado com as crianças, a gente atende diretamente cada família, cada pai, conhece cada aluno, atende cada necessidade das crianças e a receptividade aqui que é muito grande. A Acalanto atende crianças do berçário, educação infantil e ensino fundamental, em meio horário e horário integral. Os alunos são incentivados a gostar da leitura de maneira diferenciada. Os livros ficam pendurados ao ar livre e, juntamente com a professora, eles leem os melhores clássicos da nossa literatura. Já na brinquedoteca, as crianças interagem e se divertem com total segurança. A Acalanto possui campo de grama sintética para atividade de educação física. E para as crianças, este é o melhor momento. Todos os brinquedos da escola são de plástico, substituídos de ferro, que trazem risco para as crianças. O Instituto Educacional Acalanto se preocupa com a segurança de seus alunos. Os berços são todos inclinados para evitar que alguma criança tenha refluxo ou engasgue. E as brincadeiras no pátio são acompanhadas por mais de uma professora. A escola prioriza o contato diário com os alunos e pais, o que facilita o acesso com a direção e a coordenação. Para estreitar ainda mais esse relacionamento familiar, a Acalanto tem momentos de interação com os pais e a comunidade através de reuniões, festas da família, festa junina, mostra cultural e o chá da vovó. O Instituto Educacional Acalanto está no coração da Cidade Nova, Rua Tabelião Ferreira de Carvalho, número 500, bairro Cidade Nova, fone 3484-1741. Com espaço aconchegante e total atenção aos alunos, a Harmonia Academia conta com diversas modalidades de aulas: musculação, jump, step local, mix dance, spin. Para esta atividade, a academia oferece sala climatizada, simulando uma boate com a projeção de clipes de sucesso. Exercícios físicos de alta intensidade e grande gasto calórico podem se tornar cansativos. Porém, as aulas são motivadoras e transformadas pelos professores em momentos de descontração. A sala de musculação, que para muitos é uma tortura, para os alunos do Harmonia é diferente. Em um espaço amplo e arejado, com aparelhos novos e atendimento personalizado, o clima de alegria e interação é constante. Além disso, uma belíssima sala de pilates para no máximo 3 alunos por aula garante a tranquilidade para quem deseja privacidade e exercícios sem tensão no ambiente. Mas o carro-chefe do Harmonia, que compõe sua história de 35 anos, é a dança. A escola foi fundada por minha mãe em 1977 e num salão de festa da nossa casa. E ela sempre teve um sonho de ser bailarina, uma paixão muito grande pela dança. E viu nessa oportunidade, né, de concretizar esse sonho através de suas filhas e dos outros alunos, né, das outras bailarinas,
que formariam hoje o Harmonia Estúdio de Dança. O sonho dela foi realizado, né, através dessas bailarinas, e hoje a escola onde era a nossa casa se transformou num centro de dança e de fitness, que é o Harmonia Academia e o Harmonia Estúdio de Dança. Crianças a partir dos 3 anos, adolescentes, adultos, participam das aulas de diversas modalidades de dança, tais como balé clássico, jazz, dança de rua, dança de salão. As salas de aulas são climatizadas com piso flutuante, linóleo e projetor especialmente preparadas para a prática e o ensino da dança. Os espetáculos de fim de ano são famosos pela criatividade, beleza e organização, proporcionando aos alunos a experiência artística. O Harmonia proporciona também aos seus alunos a oportunidade de profissionalização e de participarem dos grandes concursos de dança do país. Os bailarinos do Harmonia têm se destacado em vários concursos de dança de nível nacional e internacional, por sua técnica e talento. Harmonia é sinônimo de consonância, entendimento e simetria. O sonho de proporcionar às pessoas o equilíbrio entre corpo e mente e transmitir às crianças e jovens valores positivos através da arte, hoje são conquistas e motivam todos da Harmonia Academia e do Harmonia Estúdio de Dança, que estão localizados à Rua Doutor Jarbas Vidal Gomes, 247, bairro Cidade Nova, Belo Horizonte. Fone 3484-3010. Vamos para os nossos comerciais. Dentro de instantes, o Roteiro de Minas estará de volta e continuaremos mostrando o bairro Cidade Nova, a sua história e as suas curiosidades. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Por onde você quer começar o seu sonho? Pela cozinha? Pelo banheiro? Ou uma casa toda nova? Seja qual for o seu sonho, a distribuidora Cristiano te ajuda a realizar. Mais de 18 mil itens em bricolagem, construção, jardinagem, acabamento e até utilidades para o lar. E você pode dividir em até 12 vezes com menor taxa. Distribuidora Cristiano, construindo sonhos e lares. Rua Ponta Grossa, no Milionários. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado, com grande variedade da deliciosa comida mineira, no self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal, aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder o Trem de Minas. E na sequência do Roteiro de Minas hoje, destacando o bairro Cidade Nova aqui na capital, você vai ficar conhecendo também o Museu do Bordado. Muito interessante, veja só. O Museu do Bordado no bairro Cidade Nova, em Belo Horizonte, é o primeiro museu no gênero do Brasil. Vamos ver. No Cidade Nova, temos uma relíquia histórica, o Museu do Bordado. Agora, vamos fazer uma viagem entre linhas e cores pelos séculos 19 e 20. O Museu do Bordado é o primeiro do gênero no Brasil. Aqui você encontra peças do século 19 e 20, todas bordadas à mão. Antigamente, se falava muito nos feitos dos homens. Mas e as mulheres? Para alguns,
elas não entraram na história. É aí que se engana quem pensa dessa maneira. Essas mulheres fizeram a sua história através das linhas e cores, com obras de arte que romperam o século e hoje fazem parte desse museu. Observem os detalhes dessas peças, tudo foi criado com muita delicadeza. Esta calçoila é de 1800 e era usada embaixo dos vestidos da época, que com o passar dos anos foi diminuindo e se transformou nas atuais calcinhas. Vejam as máquinas de costura, elas são do século XIX, já o tapete arraiolo é do século XX. Não poderíamos deixar de mostrar os vestidos de noiva, eles são de 1940, 50 e 60. Podemos observar a elegância de tais peças, que são uma preciosidade no Museu do Bordado. Vejam a roca de tear, muito comum em filmes de época, esta aí é de 1880. O que mais chama atenção no museu é que todas as peças foram bordadas à mão. Agora vamos conhecer as obras da artista plástica Beth Lírio. Beth, depois de alguns anos cuidando diretamente de peças raras de bordado e crochês, como fundadora do Museu do Bordado, desenvolveu um trabalho tendo como referência o crochê, através do desenho, da pintura e objetos. Beth Lírio faz uma releitura do crochê, criando um trabalho conceitual como uma linguagem contemporânea. E na sequência do nosso roteiro de Minas de hoje, aqui na capital, destacando para você o bairro Cidade Nova, nós vamos mostrar agora, e você vai ficar conhecendo, o Museu de História Natural e Jardim Botânico da Universidade Federal de Minas Gerais. Ele está localizado exatamente no limite do bairro Cidade Nova e o bairro Horto. Vamos, portanto, até o Museu de História Natural e Jardim Botânico da UFMG. O Museu de História Natural conta com diversas exposições. Esta aqui é a de paleontologia. Podemos observar as réplicas dos dinossauros. Logo à frente estão as réplicas dos ossos do homem pré-histórico. Aqui está também o presépio do Pipiripau, que começou a ser criado em 1906 por Raimundo Machado de Azevedo. Ele foi construído artesanalmente com sucatas e as figuras foram feitas de massa de papel e gesso. O museu conta também com plantas medicinais e aromáticas, utilizadas para estudo e tratamento de diversas doenças. Nesta parte fica o centro de referência em cartografia histórica. Aqui encontramos mapas produzidos no Brasil, que vão do século XVII até o século XX. O Museu de História Natural e Jardim Botânico da UFMG conta com uma área arborizada, diversos animais e trilhas. Aonde é o museu hoje, no passado, foi uma fazenda, mas em 1960 o governo arrendou o terreno e o local ficou conhecido como Horto Florestal, após alguns anos como Instituto Agronômico e hoje como Museu de História Natural e Jardim Botânico da UFMG. Outra exposição bem interessante é a de mineralogia. A entrada é uma réplica de uma caverna. Por dentro podemos ver as belíssimas pedras encontradas por todo o Brasil. O progresso da Cidade Nova é visível. Os moradores daqui não precisam ir até o centro para resolverem as suas pendências. O bairro está próximo do Hotel Ouro Minas e do Minas Shopping. Não poderíamos encerrar a nossa viagem pelo Cidade Nova sem homenagear o precursor deste bairro, o ex-fazendeiro José Cândido da Silveira. Na imagem, vocês podem ver toda a família reunida, aonde tudo começou. Muito bem, minha gente, chegamos ao final do nosso roteiro de Minas de hoje, que teve o prazer de destacar o bairro Cidade Nova e as coisas interessantes, que são muitas, desse bairro da capital, não é? A todos vocês, o nosso muito obrigado. Um abraço também para o Lázaro, lá no bairro Nossa Senhora de Fátima, em Sabará, todos os sábados, né, ligado aí no nosso roteiro de Minas, através da Rede Bandeirantes de Televisão. Parabéns também, lá em Betim, a missão Ramakrisma, completando 25 anos. Pois bem, minha gente, muito obrigado e até sábado que vem, se Deus quiser, quando o Roteiro de Minas estará destacando mais atrações para vocês.
Tenham todos um excelente fim de semana aqui na Rede Bandeirantes de Televisão.